Squad, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal, meu nome é Eder Barroso, o ninja brabo do Free Fire. Galerinha, acabou de chegar aí o festival de combos, né pessoal? Até 90% de desconto, chega aí pessoal pra nós, aí essa skin reciclada e com vários prêmios aí. Esse evento é do dia 8 e vai até o dia 14 do 1 aí pessoal. O intuito desse vídeo, pessoal, é testar aí e ver se, né, a gente consegue um desconto bom para levar essa skin para casa, né? Sendo reciclada, talvez venha realmente o desconto de 90%. Então, eu quero que você coloque aqui no comentário se você conseguiu os 90% ou não, beleza? Mas eu já peço para você logo deixar o seu like, se gostei, se inscreva no canal e aperte sim para as novas notificações, galerinha. Sem mais enrolação, vou logo testar aqui para vocês, para ver como é que tá. Será que já tá aberto já o evento? Vamos lá dar uma olhada aí, pessoal. Pronto. Olha só, gire para conseguir o seu cupom de desconto grátis. Será que rola? Né? Vamos lá, pessoal. Cada rótulo receberá descontos diferentes festival de compras. Vamos lá dar uma olhada aqui, pessoal. Vamos ver. Parabéns, o desconto é vermelho. E o que significa isso, pessoal? Olha aí. Galerinha, para mim já aparece aqui os descontos, né? E vamos lá. 86%, né? Eu ganhei aí. De 80% de desconto, acho que esse é o desconto que eu ganhei, né? Festival de combo. É possível escolher um combo por categoria. Quanto mais combos selecionados, maior o desconto, né, galerinha? Então aqui eu vou escolher, né? E vai dando desconto aqui embaixo, porque bem aqui embaixo, pessoal, tá escrito desconto vermelho, combos selecionados, zero. Duas vezes combos, três vezes combos, quatro vezes combos, né? Vai aumentando de 1% a 3%. Vamos logo dar uma olhada aqui, pessoal, do que eu preciso pegar. Olha só, o combo que eu quero aqui é com a skin, né? Que é 399, vou escolher aqui, né? E já aparece pra mim aqui, pessoal, pra eu comprar com 84%, pessoal. Fazendo isso, né? Deixa eu ver se dá pra ver mais aqui. Ah, tá. A gente passando pro lado aqui, galerinha, tem mais combos aí que a gente pode escolher, né? 399, se eu quiser, vou escolhendo aqui do lado aqui, vai aparecendo pra mim, beleza? Né? Vamos ver se tem mais coisa aqui pra gente escolher. Vamos ver se eu escolho aqui os tickets. Escolhi aqui os tickets, também aparece pra mim, se eu quiser. Ah, tá. Vamos lá, dar uma olhada aqui do lado. Eu escolhi aqui. Vou pegar logo aqui, pessoal, com 349. Vamos ver se dá certo aí, comprar, selecionar. Vou comprar aqui, ó, compra bem sucedida. E aí, pessoal, você vai adquirindo aí, se você quiser. Vamos ver se dá pra pegar aqui. Olha aí, ó, dá pra comprar, pessoal, com desconto, né? Só não entendi muito bem, porque ainda não encheu aqui pra mim, combos. Ah, beleza, se eu escolher esse daqui, ó, vai aumentando, galerinha. Vai aumentando se eu quiser aí, ó, olha aí, ó, vai aumentando. E o preço também vai aumentando, olha aí, ó. Fica 700, se eu escolher, né? Só que você pode dar uma olhada aqui, assim como eu tô dando uma olhada aqui. Vamos ver, escolhi aqui, ó. Olha, tem outras coisas aqui de pet pra escolher. Comida de pet, você tá entendendo? E vai baixando, vai ficando mais escassos prêmios aí, pessoal. Coisa que a gente não tem aí, vários prêmios. Tem moco, né, que veio pra mim, tem ticket, né? E vai indo, pessoal. Olha aí, ó, tem a panela melancia que não tinha aparecido, né? Muita coisa, olha a categoria aqui, se eu quisesse. Essa skin aqui, olha essa granada aqui, pessoal. Tubarão raivoso, acho que é uma granada, pessoal, que não tá aparecendo aqui. Olha aí, ó, muito bacaninha. Talvez seja raro, galera. Tem asa branca aqui também, pessoal. É águia branca, na verdade, né? E aí tem mais aqui, pessoal, olha só. Tem aqui a calça vermelha, né? Se eu quisesse pegar aí, pessoal. Coisa que acho que talvez depois eu venha aqui dar uma olhadinha melhor. Então, galerinha, esse foi o evento festival de combos aí. Como você vai pegar, né? Aí, eu vou aqui fechar aqui pra mostrar pra vocês como é a skin, galerinha. Muito bacaninha. Então, galerinha, tô aqui, olha só como é a skin, galera. Não tem muita coisa, porque ela é realmente reciclada aí, mas já tá valendo aqui pra gente pegar. A gente pegou por um preço bem bacaninho, acessível aí, se você quiser também pegar. Olha aí, ó, já equipei aqui, já tá aqui comigo já, muita coisa bacana. Então foi isso, galerinha, espero que você tenha gostado aí do vídeo. Não esquece de deixar o seu like, se eu gostei, se inscreva no canal e aperte o sininho pras novas notificações. Eu mostrei pra vocês como é fácil pegar aí tudo o que você quiser nesse evento, beleza? Não esquece que meus vídeos estão aqui na descrição e de compartilhar esse vídeo pra geral. Meu nome é Eder Barroso, um ninja brabo do Free Fire. Fui! Ninja Bravo, no Free Fire. Free Fire. Ninja Bravo, no Free Fire.